Maria Clara Diniz, ex-modelo, empresária, top e musa. Muito musa. Poderosa, maravilhosa, linda. E eu aqui lixando unha. Olha quantos seguidores. Devia ter muito gato atrás dela. Eu sou completamente louco por você. Eu não consigo imaginar minha vida sem ser do seu lado. Gato e cobra, né? Querendo pegar carona nesse sucesso. Tem que encontrar um jeito de entrar na casa da Maria Clara. Descobrir as fraquezas de cada um. Da selfie às redes sociais, muita coisa mudou. Mas a busca pela fama ainda é um clássico. Meu nomezinho vai aparecer no jornal. Celebridade, de volta segunda, dia 4, em Vale a Pena Ver de Novo.